Creme de cogumelo. Sim, eu acho que você tem que reconhecer que não é uma sopa. Você tem que transformar em um condimento. Mas um molho ou em outra coisa. Eu quero ver criatividade. O céu é o limite. É claro. Então, eu vi uma arraia lá. Amo arraia. Eu amo arraia, mas tá, você e eu sabemos que não é o peixe mais fácil de preparar. Sim, é fino, então não leva muito tempo de cozimento. Mas a textura é tão lindamente suave e amanteigada. Eu só ia dizer amanteigado. É um daqueles peixes delicados. Você não quer apimentar muito ou selar demais. Quer aquela boca.